Oi gente, meu nome é Itamar Colasso e eu agora gostaria de dar uma dica quente a respeito de um baixo que não tem traste, é um baixo fretless. No caso, esse baixo aqui é um Godin, um excelente instrumento com muita qualidade, mas para você aproveitar esse instrumento direito, é importante que quando você toca o fretless, que você toque com a carne, para ele vibrar, para ele chorar, né? Então, usando a carne do dedo no fretless, você tem uma sonorização especial para ele. Muita gente toca esse instrumento e aí não gosta muito do som e nem da vibração dele, porque toca com a ponta do dedo. Se você tocar esse instrumento com a ponta do dedo, o som é diferente do que se você tocar com a carne. Então minha dica é, experimente um fretless usando a carne do dedo. Daí ele ronca e o som fica muito bom. E a mão direita, aquela mesma dica que eu já tinha dado. Vocês abafam as cordas que não estão sendo tocadas e toca bem relaxado.